Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim falar sobre o aclamado produto do meu último vídeo, que tá aqui dentro da minha necessaire. Eu carrego pra tudo quanto é canto comigo, que é... Fator AC. Nossa, viemos na mesma paleta hoje de Fator AC. No meu último vídeo, Fator AC foi a estrela. Eu falei mais sobre meu lipedema. E o Fator AC simplesmente recebeu 800 comentários de pessoas interessadas. E hoje eu vim aqui para falar um pouco sobre o Fator AC e sobre a mudança do Fator AC na minha vida. O que esse potinho de gotinhas de ouro, que eu chamo, fez na minha vida. Para começar, fazendo um breve overview de tudo que eu vivi, eu fui diagnosticada com lipedema e linfedema e percorri aproximadamente 10 médicos para entender um pouco mais sobre o diagnóstico e entender algum tratamento viável que eu pudesse fazer. Então eu tomei remédios de todos os tipos, daflon, venaflon, tudo que você possa imaginar para circulação, para o sistema linfático, que dizia, nada melhorava. Nada tirava nem ao menos a minha dor, porque não era nem o inchaço que eu tava preocupada. A princípio, o principal pra mim era a dor, primeiro. Depois era o inchaço, depois era a qualidade de vida. Primeiro, era a dor. Nada tirava a minha dor. E aí eu comecei a recorrer a remédios fortíssimos pra dores. Nível chegar em hospital e tomar morfina para dor na perna. Então isso foi abalando muito meu psicológico. Eu fui ficando muito triste em me enquadrar nessa vida de uma pessoa com limitação, porque você pensa... Perna, pé, você não consegue se locomover direito, você não consegue ter qualidade de vida, né? Se você não se ajustar a isso. Então eu tava tentando entender na minha cabeça o que que era começar a ter essa deficiência crônica. E foi muito difícil. Eu procurei muitos médicos, eu procurei tudo e nada me adiantava. Até que eu achei um anúncio do Fator AC no Instagram falando sobre isso. E eu tinha pouco tempo para tentar testar o Fator AC, porque eu já ia viajar para a Europa, ia fazer uma Eurotrip, e que eu iria andar muitos quilômetros por dia, e eu tava desesperada, porque eu não sabia o que fazer, como é que eu ia andar tanto na Europa com a perna desse jeito. E aí eu resolvi começar a usar o Fator AC, e gente, eu fico brincando que é meu potinho de ouro, porque, de fato, o que isso aqui me proporcionou não tá no gibi. Então o Fator AC começou de cara me ajudando nas minhas dores. Larguei remédios fortíssimos, que era um opioide que eu usava pra dor. Ponto principal. Logo depois eu fui percebendo a diminuição da minha retenção de líquido. Ou seja, meu inchaço da perna, do meu pé, foi melhorando demais. Todo mundo que sabia da minha realidade anterior falava assim, meu Deus, seu pé tá muito melhor que não sei o que. Todo mundo ao meu redor. Família, amigos, nossa, não acredito, seu pé tá melhorando. Todo mundo. E eu sentindo um alívio de começar a botar de novo meu sapato, porque eu não conseguia andar com sapato nenhum. Nada cabia no meu pé, tudo machucava, garroteava, né? Quando eu usasse, por exemplo, um mocassim, ele garroteava o calcanhar. Era horrível. Enfim, foi um pesadelo. Depois que eu conheci o Fator AC, eu comecei a respirar, tive o coração acolhido, porque de fato eu comecei a ver que tinha uma luz no fim do túnel, depois de tanta droga que me deram. Eu não tô aqui pra falar da composição química, da essência, do floral, disso, daquilo que tem no Fator AC. Não tô aqui, eu tô aqui pra contar o meu relato pra você, que sofre de dor na perna, inchaço, retenção, celulite em excesso, sente inflamada, sente dor ao caminhar, peso nas pernas. Eu tô aqui pra falar com você que eu entendo, de fato, que você passa, a dor que você sente, eu já senti. Eu tô aqui pra falar com você, por isso que eu faço o diário do lipedema, parte 1, 2, 3, 4, e vou continuar fazendo até quantas pessoas eu puder alcançar pra falar sobre isso que transformou minha vida, pra falar das coisas que têm funcionado no meu diagnóstico de lipedema. E o Fator AC foi o que mudou a minha realidade. Não tem outra explicação, foi o Fator AC. Se você quiser mais informações do Fator AC, você entra no site da Botânica Mineral, eu vou deixar o link aqui pra vocês. Entra, dá uma estudada, dá uma lida na composição química, tudo que você quiser saber. Mas se você quiser um relato de alguém que usa certinho 7 gotas de manhã, de tarde e de noite, e viu resultados significativos, confie em mim, porque isso aqui, gente... isso aqui rodou 10 países comigo em 2023, eu não largo o Fator AC. Não tem como eu largar o Fator AC, foi o que transformou minha realidade. Hoje eu consigo usar meus sapatos, graças a Deus, graças ao Fator AC. E eu não consigo viver sem ele, ele tá sempre na minha bolsa, eu até brinco. Que é como se fosse a extensão do meu corpo, meu celular, meu carregador portátil, meu Fator AC. Que tá sempre comigo, os três estão sempre comigo. E foi de fato que mudou minha realidade.
né? Eu falei no outro vídeo, deram muitos comentários com muitas dúvidas de como tomar, de como ele age. E essas informações mais técnicas você consegue achar no site do Fatura C. Mas eu queria contar aqui o meu relato do que eu fiz. E eu espero de coração que você comece a usar o Fatura C, que você transforme a sua realidade assim como ele transformou a minha. E que você consiga ter uma vida normal, tranquila, com qualidade dentro desse diagnóstico que é tão difícil receber e tão difícil lidar com ele quando a gente está dentro da doença. Eu vou deixar todas as informações do Fatura C aqui no box de informação. Também tem um cupom para vocês, caso vocês queiram comprar. Eu usei o cupom Saúde da Mulher, sem acento, Saúde da Mulher, tudo junto, que me deu um bom desconto na compra do Fatura C. Eu já fiz logo o meu estoque. E se você quiser receber o link do Fatura C pelo direct, eu também posso te mandar. É só você comentar aqui, eu quero, para você receber o link pelo direct. Qualquer dúvida, você me escreve aqui embaixo. Qualquer dúvida que você tiver a respeito do produto ou a respeito da doença, que eu possa te ajudar, escreve aqui embaixo, porque eu tenho certeza que se eu tô vivendo isso, tendo minhas redes sociais, trabalhando com internet, é porque eu tenho um propósito também para ajudar as pessoas. Então, no que eu puder te ajudar, comenta aqui embaixo, que vai ser um prazer trocar essa experiência e poder te ajudar no que você precisar, tá bom? Um beijo e até o próximo Diário do Lipedema.